Tchananã! Olha o guarda-roupa da Joana, gente! Olha o closet, gente! Olha o closet da Joana! Olha o closet! Chegando agora! Olha aí, gente, o closet dela! Que show de bola! Olha! Ah, deixa eu montar direitinho pra você mostrar. Olha o closet! Ai, dá falta da arte de cima, é mesmo! Vai pendurar as roupas onde? É. Olha, gente, tô gravando de longe pra vocês verem. O João foi lá e pediu pra fazer. Nós inventamos as modas ali pra caber um pouco de roupa, dos acessórios. Mas vai ter outro móvel que vai lá. Até, pessoal, ter condições de fazer o closet verdadeiro, closet. Né? Os armários do closet. Ai, é, cuidado aí. Você chega tão próximo não, cheiro, será? Vou ter que vernizar ele ainda. Porque tá sem vernizar, gente. É, pessoal, tá sem vernizar, mas tá aqui. O closet, ele é daqui, a frente dele. Ah, é? É. Mostrar meu closet pra vocês, gente. Ele parece mais uma prateleirona, daquela que você pôr numa dispensa e pôr bastante coisa boa lá. Gente, aqui, ó. É o lugar de colocar as camisas e as calças do João, porque vai dar bom som. Colocando juntinho esse espaço que tem aqui, dá para pôr de boa. Aqui acaba colocando alguma coisa também que eu não sei nem o que é. Eu tenho aquelas caixinhas organizadoras, e essas eu tenho, algumas ali. Que a gente põe roupa íntima. Põe remédio, né, Chico? A gente tem lá um cunhado que a gente vai organizando eles direitinho. Alguma camisa para roupa que dobra também, pode pôr no cantinho. Ah, também suas camisetas, pode pôr de boa. Embaixo da mesma forma, nós vamos organizar direitinho, vou organizar. Aqui, gente, eu pedi para deixar esse espaço grande por causa de que tem algum vestido longo e eu não gosto de dobrar eles no meio. Eu sei que tem aquela maneira que você dobra no meio que ele fica curto aqui. Mas eu não gosto. Eu gosto de pôr ele já organizadinho aqui. Para pôr vestido, ele tá organizado lá. E tem todo esse espaço aqui que vai estar me ajudando também demais. Vai dar para pôr todas as roupas? Não dá. Mas dá para pôr aquelas roupas, pelo menos nós saímos com elas. É a roupa do dia a dia, né? É uma novinha do dia a dia, põe dentro da caixa. Eu tenho umas caixas organizadoras ali que vai ajudar. Então é isso, agora o João vai vernizar, né, Chico? É, eu vou dar uma lixadinha, selar e vernizar ele. É, então depois eu vou levar lá pra dentro. Até mesmo que tem hora que você passa a mão assim, ó, tem umas ferpazinhas. E é bom lixar e vernizar pra levar lá pra dentro, que fica mais bonito também. Aí eu vou dar uma organizada no meu closet, aí vai ser aquela hora de você ver as roupas. Porque as roupas estão todas dentro da caixa ainda. Isso a gente não encontra nem as roupas direito. E eu vou dar uma ajeitada lá e vocês vão ver que vai ficar bom. Isso é até lá pro final do ano. A gente tem projetos aí, fim do ano, um closet verdadeiro lá dentro do espaço que é pro closet. Que não tem os armários, né? Aí vem os armários, aí vem a penteadeira, aí vem espelho, né? Isso. Mas é lá pro fim do ano. A gente não quer ficar apertado por causa do closet, não. E vai ficar bacana. E é isso. O João vai levar lá pra fora agora, eu mais ele. Aqui, gente, é separado. Ó, que bom. É, ele divide ao meio. Ele divide no meio. Fica fácil de nos levar pra arrastar pra um lugar. Nós vamos levar ali pra escadinha do fundo e lá o João vai envernizar. Porque eu vou dar mesmo uma geral aqui nessa casa agora. Porque chegamos ontem de viagem, a coisa aqui tá. Eia, precisando de ser limpada essa casa. Você já pregou ele, né, cheiro? Já, tá emendado. Tá emendado já. É. Eu vou lixar esse, senão ainda quando ele entrar dentro, depois desemenda. É isso. Gente, eu vou aqui agora, enquanto o João lixa lá, vou dar uma organizada aqui na minha varanda e jogar uma água no chão, deixar limpinho.
Depois eu organizo lá dentro, mas primeiro vou dar um organizado na varanda, que tá feia de vir. Tá suja mesmo o chão, cheio de poeira. Jogar uma água aqui agora. Primeira mão do verniz, gente. Selador. Ah, é o selador, cheiro? É. Ah, primeiro é o selador, gente. É verdade. Aqui a gente passa mão, deu uma demão de selador, ou duas, se for preciso. Aí depois passa uma lixinha básica. Só uma? Aí depois da lixinha aí vem o verniz, que é o ponto final. Aí fica show de bola. Aí é só secar e levar o closet lá pra dentro. Não, mas é só uma mão de selador, gente. Tá menstruado. Gente, isso é só pra poder aí. Ficar mais fácil de limpar depois. Não, pra ficar mais bonito, né, gente? É, e mais bonito também, né? Aqui é o selador. O selador seca e fica fosco. Aí a gente lixa e vê o verniz, aí fica lindo. Fica, vai ficar bom. Aí, gente, ó. Minha prateleirona ajeitada, meu closet. Closet, prateleira. Closet. Isso tudo, gente, pra gente pegar roupa sentada, tem que sentar agachando. Nossa, nós estamos agachando pra pegar a roupa lá no chão, o vão nem pode fazer isso. E aí não, é difícil, é ruim, né, cheiro? Daquele jeito que a gente tá lá. Péssimo, nem deixa, a gente fica repetindo a roupa só toda a vida porque não acha as outras. Que não... Real, isso aí, viu, gente? A gente vai usando as que tá por cima. Mas lava, agora nós vamos ter... Lava, pega mesmo, porque já tá mais fácil. Mas agora nós vamos ter um closet nessa casa. E Deus olha que... Hoje à tarde nós podemos no lugar. Ah, talvez não, deixa secar direitinho, não é bom não? É rápido, porque o sol quente aqui, né? Será? Não, mas agora ia dar sombra. Isso aqui é rapidinho na sombra aqui, gente, ó. Antes de terminar de lavar aqui, já tem sombra, bem aqui. É só mesmo na parte da manhã que dê solzinho bem aqui. Mas na parte da tarde, isso aqui é uma sombra muito boa. Gente, olha só que preciosidade. Já tá nascendo e muitas. Daqui uns dias vocês vão ver tudo florido. Olha o tanto aí pra florir, gente. Que preciosa, gente. Nossa, eu sou apaixonada nessa planta. Agora aqui, gente, eu não faço poda nenhuma mais não. Aqui eu deixo ela crescer. Eu queria só que ali ficasse retinho, igual tá, ó. O tronco. E ficou. Depois eu vou pôr pedra, vou ajeitar. Mas primeiro vem esse quintal, gente. Que nós fomos viajar primeiro. O povo foi viajar pra Bahia, foi viajar pra casar filho, casório do filho. E aí você sabe, tem que ir adiando alguns outros projetos. Mas é assim mesmo. E essa aqui também tá linda, gente. Eu não sei se ela tá pegando pouco sol. Ela tá com poucas flores. Mas tá bem bonita. Tem uns dias que tá caindo aí tudo. Fica lindo, lindo. Acho que depois eu já coloquei ela debaixo do pé de manga. Não deu muito certo. E tem algumas lá já florindo também. E trouxe uma também lá, gente. Ó, vou mostrar de perto pra vocês ali. Trouxe a que tá lá embaixo. Só que ela tava extremamente na sombra. Ela é uma planta de sombra, essa aqui. Eu não gosto muito de sol, não. Olha que bonita que ela tá. Só que a tarde aqui, gente, pega sol. Um período da tarde. Mas tá bem bonita. Depois vou vir dar uma limpeza nela e vou jogar aqui um adubinho levezinho nela, só pra ficar mais bonita ainda. Tá preciosa. Nós penduramos aqui, ó, no pé de manga. Leixeira, vamos pôr debaixo do pé de manga? E olha o tanto de planta. Gente, as plantas já tá ficando bonita, viu? Essa aqui já deu a primeira florzinha. Mostra a planta pra vocês hoje. Não, mas essa aqui, ó, a primeira. E o tanto que ela ficou bonita. O sol à tarde aqui tá de rachar, viu, gente? Eu não sei se é bom ou se é ruim, que ela gosta de sol. Porque nós plantamos essa planta na sombra, ela não foi pra frente. E aqui no sol, tá linda. Agora bora ali, deixa eu mostrar mais umas coisinhas boas ali pra vocês, que eu trouxe. Essa preciosa aqui, gente, deixa eu mostrar hoje pra vocês. Gente, ela é linda, essa é a cuscuz. Bonita demais essa aqui. E é isso, minha gente, depois eu mostro as rosas do deserto pra vocês, que já tá florindo e já tá ficando bonita. De novo. Primeira mão do selador, pessoal. Primeira e única mão do selador. Passou. Aí, ó, já ficou até dando um brilhozinho. Mas agora aqui o João passa uma lixa, vai esperar a sombra vir também. Que a sombra tá quase chegando. Aí ele vem aqui e passa duas mãos de verniz. E é isso, gente. Tá ficando bom que só.
Melhor ainda, a hora que tiver ali os cabides tudo organizado, vou ter que providenciar isso hoje. Mais tarde vou na cidade para ver se eu organizo os cabides para poder organizar amanhã o closet. Para deixar logo lá tudo organizadinho. Estou com vontade de ver aquele lugar organizado. Pessoal, aqui eu varri com a vassoura esse meio todinho. Varri para aqui. Por quê? Porque quando passa o soprador, a poeira sobe. Isso eu não quero aqui para os móveis. O que, que eu vou fazer aqui agora, gente? Passar essa... Eu chamo de ajudante, mas ele é um soprador. Você sopra qualquer coisa, você sopra até o quintal com ele, viu? Só que aqui agora, ultimamente, nós não estamos soprando. Mas a grama fica limpinha a hora que você roça. Você pode soprar com ele. E eu vou passar aqui na varanda. Fora a fora, porque é para passar ligeirinho e jogar água. Eu não gosto de jogar água com lixo. Eu tenho essa coisa comigo. Aí tirei um pouquinho lá de dentro. Aí a sujeirinha que tá quase não vejo. Acho que esse piso é bom para não ver sujeira. Mas a sujeira tá aí. E não é pouco, não. Vou passar e vou limpar logo isso aqui agora. Chegou a hora. Tomou o cafezinho? Tomei. Descansar da etapa ali. Esperando secar ali o selador para me organizar. Esperando dar uma secada, né? É. E é isso. Bora. Botar as tolas para dentro e limpar isso aqui agora. As varandas, que é em U, gente, a varanda aqui é só mais grande, finalizei, terminei, agora o que, que eu vou fazer, eu não gosto de fazer isso não, mas agora é que eu vou limpar as coisas, porque enquanto eu faço almoço, eu limpo tudo que tá aqui do lado de fora e vou lavando roupa, que é o que eu já tô fazendo. Isso é a dona de casa, aquela que faz mil e uma coisa ao mesmo tempo. Vocês são assim, gente? Aqui é assim. Você faz almoço, você já vai limpando. Vai limpando, vai gravando. E é assim. Bora! Aí, pessoal, tô fazendo uma costela, refogando a costela, e eu espero que ela fique bem gostosa. Ali tá o alho e o sal só. Aqui eu coloquei cebola, pimentão, tomate. Vou pôr chimichurri, mais uns temperinhos que eu gosto pra carne. E é isso, gente. E também, pessoal, nessa carne vai a mandioca. Eu gosto de carne com mandioca, costela com mandioca. Daqui a pouquinho tem um almoço por aqui. Enquanto vai refogando aqui, gente, vou até baixar o fogo, vou mostrar pra vocês. Vê que delícia, gente. Eita, mas pensa em dois que gostam de uma costelada assim. Meu Deus.
Só de refogar a carne já tá bonita. Rapaz. E o cheiro nem se fala. Olha aqui. Posso aí, cheiro. Quem gosta, gente? Aí eu vou colocar agora, pessoal. Já refogou. Depois que eu coloquei os temperos. Menos o alho e sal que eu já coloco antes. Vou colocar essa mandioca desse jeito, gente. E deixar dar uma boa cozida nela. Que ela tava congelada. Eu não quero partir ela. Seria bom os pedacinhos menor. Mas assim também dá certo. Bora finalizar esse almoço. Que tem gente aqui que já tá com fome. Precisando de comer, gente. Já tá na hora, gente. Bora. Olha quem resolveu ajudar, gente. Tá congelada, gente, mas tô tentando aqui, acho que vai dar pra quebrar. Tá dura. Tá dura, dura, dura. Aí, ó. Aí, agora só dou uma lavadinha, gente, que eu coloco congelada mesmo. Eita, essa aqui você não põe não, viu, cheiro? Deixar essa fora. Olha o tamanho do ainda um... Gente, ainda um prato de vidro. Aí, agora eu vou pular e pronto, cozinhar. Calor, gente, é aqui no nosso Goiás. Calorão mesmo. E olha que não chegou nem horário de almoço. Quase horário de almoço. Vou mostrar pra vocês como ficou minha casa. O tanque ficou limpinha. Olha as vaquinhas, gente. É meu xodózinho ver essas vacas aqui debaixo dessa árvore, sabe? Em frente à casa. Nossa, eu acho bom de ver, gente. E tem um coxo ali perto de comer, elas acham bom. Fica deitadinha ali, comendo. E é gostoso de ficar olhando para elas. Qualquer janela que eu abra aqui, abre essa da sala, eu vejo elas. Abra do quarto que é ali, eu vejo elas. Mas quero mostrar o piso que ficou limpinho, gente. O Astor faz muito xixi aqui nesse pedaço. Aí joguei desinfetante, joguei tudo que eu podia aqui pra ficar cheirosinho. E algumas manchinhas já é de xixi dele. Não tem jeito. Lá dentro de casa ele não faz xixi, mas nesse pedaço da varanda ele faz. Porque ele é quase, quase cego, gente. Então não tem jeito de ser diferente. Ele não sai da varanda fácil, não. E ficou assim, limpinho, as vaquinhas ali, pra gente apreciar a beleza da natureza, que eu acho bom, ó. Nossa! Gente, eu amo ficar aqui nessa rede e olhar pras vaquinhas que tá ali, ó, dá certinho, dá na mesma direção. É gostoso demais de ficar. E aqui a varanda, ó, ficou limpinha, sem nenhum pó. E minhas flores, qualquer dia desse vou fazer um vídeo mostrando só as flores para vocês, já que já começou, gente. Vão, daqui uns dias vai estar floridas demais. Olha aí, já tá bonito de ver. E aí, ficou limpinho lá dentro, eu não limpei. Aqui, o danadinho, é porque ele não sai lá para fora fácil. É muito difícil ele dar uma voltinha lá fora. E aqui tá os pratinhos que nós vamos almoçar. Ali tá o closet, que o João tá no processo. Já passou a... Já passou só... Já vai na segunda, Chico? Não, vou lavar o pincel mesmo. Ah, é porque falava esperar pra nós almoçar? É. Esperar pra almoçar. Gente, ó, cresceu demais. Eu não sei nem o que eu faço com ele. Esse aqui não cresceu quase nada. Aí, ó, você vê folha nova, mas tá de boa. Tá tampando. Aqui vocês veem melhor. Você vê folha nova, ó, mas não tá aquele desenvolvimento igual a amora. A amora cresce mais. E não fiz nada, tô só molhando. Tá aqui. E lavei tudo, limpei tudo, gente. As bancadas, tava só o pó também. Limpei tudo aqui. Quero mostrar pra vocês. Limpei, né? Limpei, limpei, limpei. Saí limpando, limpei lá. Tirei aquelas canecas dali, porque a gente tava usando muito pouco. E tava só empoeirando. Só na poeira. E deixei só essas, que já são seis aqui. Chegou mais gente, eu pego dentro da gaveta que está protegidinha. Aqui a carne já está cozinhando. E eu quero mostrar isso aqui para vocês. Os presentes. Presente que eu mesmo me dei, que eu comprei. Gente, isso aqui é do casamento do João mais a Emily. Olha que linda. A Meire, a mãe da Emily, falou: Joana, leva essas duas para você. E eu trouxe.
Essa aqui também, se não me engano, ela é orquídea, né, gente? Fala aí se é ou não. Mas ela é linda. Esse pólen aqui solta, ó, deixa a mão da gente laranjado. Parecendo um açafrão. Eu achei linda, linda. Tá vendo? Linda, linda. E essa é a branca. Vou levar lá pra dentro da sala e ficar com ela até acabar a florada lá. Depois eu vejo o que é que eu faço. Trago aqui pra fora, replanto em outro vaso ou coloco na árvore, que eu também quero ter umas orquídeas aqui na varanda. E essa tá aqui em cima, que já tá descendo, gente. Olha aqui. Elas crescem muito, muito rápido. E é isso, pessoal. A casa ficou limpinha por aqui. Lá dentro tá só a bagunça. Meu foco foi aqui. Porque é onde eu cozinho, é onde a gente toma os cafezinhos. Agora lá dentro, só amanhã. Vou mostrar só um tiquinho aqui pra vocês, senão vocês caem. Vocês caem pra trás de ver minha casa, né? Tá só. Mas tá realmente precisando dar geral. Olha só o jeito que tá. Mas amanhã eu dou uma geral aqui. Geral mesmo. E essa semana é dia de cuidar do rancho também. Vou montar meu coador ali. Isso é pra secar, gente. Eu já posso guardar. Eu gosto de coador seco. Tô lavando roupa ali, tá limpinho também. Banheiro tá limpinho. Aí. Limpinho. Deixa eu ver as lâmpadas pra vocês verem. Tanto que tá bom. Limpinho, cuidei aqui na parte de fora da casa. Cuidei aqui tudo. Tô lavando roupa, deixando tudo limpinho. E cuidando por aqui também. Limpei, limpei, limpei. E é isso, gente. Agora eu termino o almoço, almoçar e eu tenho que ir na cidade ainda. Mostrar para vocês, pessoal, presente pro rancho. Falei que era para mim, mas não é pro rancho. Quer dar uma caprichadinha no rancho, deixei todo bonito. Mais bonito que ele já é, viu, gente? Porque ele é bonito. Essa semana eu vou lá dar uma ajeitada nele. E lá eu tinha colocado bem na entrada assim do rancho, gente, uma plaquinha. Sejam bem-vindos. Aqui mora gente feliz, alguma coisa assim. Só que eu fui procurar da mesma plaquinha, não encontrei. Porque com a chuva, a plaquinha, ela estragou todinha e acabou. Falei, ah, mas eu quero outra coisa que fique aqui nesse lugar. Porque ficava a plaquinha no tronco, é isso? No esteio. No esteio do rancho e logo saía a rede. Ficava bem bacaninha. Bem bonitinho. Aí eu não achei do mesmo, eu comprei de outro. Na loja de artesanato. O preço tá até aqui, a gente olha o preço. Tá bem aqui. Falei, ah não, eu vou passar logo aqui, que nós passamos em frente pra vir pra cá. Deixa eu ver. Deixa eu ver, tá feito. Olha aí, gente, já desligou no seu motivo. Olha que lindeza. Vai ficar lá no do, não é esteio que eu chamo outra coisa. Então, que é a coluna. Vai ficar na coluna do rancho. Só que lá é de madeira. Lá não é igual aqui, que é feito no tijolo, no cimento. Lá é de madeira. Aí eu coloco no esteio do cimento. Pertinho já do meu jardim e perto da minha... Rede. Da minha rede laranja. Por isso que eu comprei dessa cor. Me digam aí se vocês gostaram. E vocês vão ver no rancho, viu? Mas no final de semana, eu vou lá no rancho dar uma ajeitada. E vocês vão ver por lá. Achei lindo, gente. Achei bem coloridão. Achei a cara do rancho. Falei, é esse. Esse que é pro rancho. Finalizou. Finalizou, pessoal. Gente, finalizou com chave de ouro. Ficou linda. Ficou lindo o nosso closet. Nós pode esperar umas 2 horas, 3 horas ele secar. Se algum lugar der algum foco, a gente dá outro retoque. Ah, precisa não encher. Isso vai encher tanto de roupa, gente, que nós não vamos ver nem se tá brilhando. Eu passei uma demão bem grossa mesmo. Tá bem lindo. Pra ficar... Gente, quando a gente não for mais usar para o closet, é porque a gente tem muita vontade também de colocar umas prateleiras lá dentro do depósito, lá organizadinho. Se não for usar para o closet um dia, nós leva para outro lugar. Fazer depósito de maquinários.
E nós tínhamos essa madeira, pessoal. Foi o restante da, que sobrou da casa. Sobrou os tarugos da casa. Aí, os tarugos. Os tarugos da casa, os azulinhos do curral. Misturou, ó. É, tá vendo aí? Mais larga é a madeira que sobrou do curral. Essa aqui é da bigota da casa, esse aqui é o tarugo dos ripamentos. E ficou top. É aproveitamento de madeira, gente. Foi, gente. Para as roupas não ficar igual tá lá, vai ficar muito bom. Vocês vão ver, vocês vão acompanhar aí a arrumação do closet. E vocês vão ver que vai ficar bem bacana. Eu não vou pôr nesse vídeo porque isso aqui eu vou esperar uns 3 dias para secar. Secar direito, sabe? Passar esse cheiro. Para depois eu arrumar o closet. E aqui, ó. E essa lata, ela não acaba, né? É madeira da casa também. Pois é. Do verniz e das madeiras da casa. Isso tudo que a gente vai guardando e a gente vai usando. Aproveitamento. Olha que beleza que deu. Nossas roupas não vão ficar mais igual tá lá. Eu vou mostrar o dia que eu formar o closet, o jeito que tá lá para vocês. Tô aqui, gente, já querendo subir o vídeo e vi que eu não finalizei. Então, quando eu for colocar a prateleirona, o closet no lugar dele, eu vou gravar para vocês ver como ficou. Vou dar o meu melhor para ficar organizado e a gente ver as roupas lá, né, gente? Porque estão todas dentro das caixas ainda. Depois eu vou mostrar para vocês o dia que eu for organizar o closet. Então é isso, minha gente. Eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi a saída de São Miguel e a chegada na roça. Não esqueça de deixar o like, gente, que assim vocês vão estar ajudando o canal bastante a crescer aqui no YouTube. Se gostou do vídeo, deixe seu like, faça um comentário. E quem não for inscrito, né, gente, se inscreva no canal. Se inscreva no canal que vocês vão estar ajudando esse canal a crescer aqui no YouTube. Então é isso, minha gente. Um feliz final de semana. Que seja um fim de semana abençoado, aquele fim de semana gostoso, cheinho de alegria. É esse que eu desejo para você, viu? Um beijo gigante no coração e até segunda. Tchau, gente!